sou César Carvalhais, consultor técnico da Bosch. Estamos aqui hoje na oficina Bosch Car Service Gigo, em Campinas, e vamos falar para vocês da importância de nós termos um cabo de vela de boa qualidade nos veículos atuais. Os veículos atuais de hoje, devido às normas e controle de emissões mais rigorosos, necessitam de uma ignição em perfeitas condições para um bom funcionamento e que evite o famoso misfire. O que seria para a gente o misfire? Toda vez que a unidade de comando tem uma estratégia para reconhecimento de falha de ignição, ela adota o misfire quando reconhece esse tipo de falha. E quando inicia a falha de ignição, que ela abre a contagem para reconhecer o misfire, ela cancela o bico injetor do cilindro em questão que está gerando a falha. Isso seria para proteção do catalisador. O que o cabo de vela garante para a gente? Uma boa isolação, um bom funcionamento e automaticamente evitando essa estratégia de misfire. Isso é importante principalmente quando ocorre uma revisão no veículo na parte de motores. A troca primordial do cabo de vela e para isso um cabo de vela de boa qualidade. Por isso, peça por cabo de ignição Bosch. Com Bosch eu me garanto.